Bom dia! Sejam todas muito bem-vindas ou bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Se vocês não me conhecem, muito prazer. Meu nome é Jéssica Souza. Em breve sairá a nossa mudança. Logo mais vou estar compartilhando esse momento com vocês. Mas hoje eu quero estar mostrando para vocês umas compras que eu fiz. Então é compras para casa nova, gente. Eu tô tão ansiosa. E eu realizei essas compras desde o mês passado, aonde eu fiz essas compras, e apenas hoje, no mês de setembro, eu quero estar mostrando para vocês. Então vou estar virando a câmera para vocês estarem vendo. A primeira compra que eu fiz foi o jogo de panela da Mimi Style, e eu tava muito ansiosa para estar vendo elas, né, pessoalmente. Então foi aonde que eu abri, mostrei para vocês, mas eu não fiz a cura. Porque eu vou fazer a cura lá na casa nova e eu quero estar usando esse jogo, gente, lá no meu novo lar. Então ela tá aqui toda guardada, né? Só lá em cima, que é a minha casa nova, vocês vão estar vendo eu tá usando ela. Aí lá eu faço a cura, tá bom? Ponto da compra da panela foi esse fervedor aqui, né? Que eu comprei, eu ainda não utilizei. Só lavei mesmo, gente, guardei e lá em cima na casa nova, né? Vou estar usando. E aqui vou estar mostrando as outras caixas. Tem um vídeo aqui no meu canal que eu mostrei para vocês, um vídeo que eu comprei umas coisas na Shopee, que eu amo fazer as compras lá na Shopee. E também mostrei para vocês algo que eu comprei no Xereta, né? Que é o Xeretão daqui do meu bairro. E aí eu comprei essa espátula, gente, com esse cabo aqui, ó, de cristal. E eu gostei, porque assim, é uma espátula para tá passando manteiga, patê, e assim, ela é muito delicada. E aí eu fui querer comprar, né, assim, um jogo, porque eu me apaixonei, sabe, gente? Porque é bem delicada. E o interessante é que assim, eu fui lavando e assim, não tem muita risca, sabe? Então eu gostei. Aí eu vi na Shopee que teve esse jogo de talheres, gente, a coisa mais linda. Toda delicada para vocês. E aí eu quis comprar com esse suporte mesmo, porque se eu não quiser estar guardando nas minhas gavetas, eu deixo assim num suportezinho que futuramente eu quero estar deixando em cima de buffet, sabe? Que eu quero estar comprando um buffet lá para sala, aí eu deixo assim para estar mostrando elas. Então venham esse suporte. E vem um jogo de seis. Então, assim, vieram seis colheres. Até que é um tamanho bom a respeito das colheres. E o cabo, né? Que é um cabo bem bonito, bem delicado. E eu gostei. Aí vem aqui o garfo também. O cabo. E assim, eu gostei, gente. E veio essa colher de sobremesa. Tamanho bacana, que eu gostei pra caramba. E venho esta faca. Então, eu comprei esse jogo aqui pro meu lar. E fica desse jeito aqui, ó. Elas ficam assim. Geralmente eu deixo na minha bancada mesmo pra tá mostrando, pra tá exibindo elas. E eu gostei, gente. Foi lá na Shopee. Foi um achado. Particularmente a mãozinha do Teteus. Quando venho com esse suporte, ficou muito mais em conta no meu bolso do que comprar ela sem suporte. Então, por isso que eu comprei com o suporte. E eu gostei muito, gente. Uma outra compra que eu estava namorando há muito tempo, gente, que era o meu triturador elétrico para o meu tempero. Gente, como eu namorei esta marca aqui da Black Decker, eu comprei da cor de inox. Então, assim, foi lá no site da Amazon, ela veio nessa caixinha. E aí eu abri, certo, pra ver, fiz o teste, mas eu ainda não usei. Então, assim, eu tô muito ansiosa pra estar usando no meu dia a dia, né? E é muito delicado, gente. É bem delicadinho. O meu triturador é um triturador realmente só para alho, cebola, se eu quiser fazer vinagrete, algo que venha estar sendo em pequenas quantidades, né?
É um triturador que tem duas velocidades. Deixa eu estar tirando aqui para vocês verem. E veio nesse saquinho aqui. Ó, filho, para você beber. Venho nesse saquinho. E é bem pequenininho. Ele é bem delicado. É quase o tamanho da palma da minha mão, gente. E aqui, ó, você gira pra sair a travezinha. Aqui dentro vem esse plastiquinho. Ó, vem esse plastiquinho aqui que eu tirei. E é de duas lâminas. Eu gostei. Vou estar usando logo. E aqui pra tá fechando. Importante, gente, que tem essa travezinha aqui, ó. Tem que tá passando bem aqui. Tá vendo? Pra tá pegando aqui. Porque se você não for colocar certo, não tá fechando direito. No caso, igual agora, ó. Aí, fechou. Aí vem esses dois botões aqui, que vem na parte de punção e acelerar. E ele é assim, gente, todo delicado. Tem da cor de inox e tem na cor branca. Aí eu quis da cor de inox. Aí vem esse cabo aqui pra tá ligando na tomada, né? Ele é 110 volts que eu quis comprar e é uma graça. Então, esse aqui, gente, eu tava namorando muito, muito mesmo. Porque eu tinha aquele triturador da cordinha que sempre quebra. E o meu outro triturador que eu tava usando, ele é maravilhoso. Mas é a minha nova paixão para o meu lar, para a minha cozinha. Comprei, gente, um aspirador de pó da Cutter, da VC3. Ele é um aspirador de pó sem fio. Ele vem exatamente desse modelinho aqui que vocês estão vendo. A parte fica tudo aqui na parte de cima e vem como se fosse um rodinho. Então, eu quis comprar um aspirador de sem fio pra tá limpando a minha casa, pra tá tendo a experiência, né? De todas as minhas pesquisas que eu fiz pra comprar um aspirador de pó sem fio, seria dessa marca aqui. E eu gostei, gente. Eu gostei do modelo, eu gostei da cor. Eu ainda não abri, então assim... Eu não sei se eu abro aqui pra vocês ou se eu faço um vídeo abrindo pra vocês, que no caso eu quero estar usando lá na minha casa nova. Mas ele vem nesse formato aqui, né? Que dá pra eu estar limpando o meu sofá, as minhas cadeiras, os cantinhos. E eu gostei muito. Então eu comprei lá no site da Amazon. Bem provável, gente. Eu acho que eu vou abrir... Porque, como eu tô de mudança, então as coisas já tá ficando tudo na caixa, né? Mas eu vou abrir e depois eu passo um durex daqui. Aí fica tudo certo pra nossa mudança. Porque eu ainda não abri. Então, ó. Vamos lá. Like a morning, what's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Ele vem com esse manualzinho aqui. Vem também aqui na caixinha, gente. Esse suporte aqui é pra eu tá colocando na parede, pra tá deixando ele em pezinho. E vem essa parte aqui e esses parafuso e a bucha. No caso, meu marido, ele vai tá fazendo pra mim. Aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Tem o carregador pra tá colocando na tomada. Esse isoporzinho aqui. Esse daqui acho que é o extensor pra tá montando o aspirador de pó.
Deixa eu deixar aqui no cantinho. Vem esse rodinho aqui, né? Pro tá passando. Ele é todo delicadinho. E aqui, gente, ele é bem leve, aparentemente, bem levinho mesmo. E eu vou estar usando lá na minha casa nova e vocês vão estar me acompanhando. Essa caixa aqui, gente, é uma caixa que tem cabides, que vem 50 unidades de cabides que eu comprei lá no site da Amazon e eu ainda não abri. Mas eu estou mega curiosa para estar vendo como que é. Então, vou estar abrindo junto com vocês. 10 a 0. A caixa. Ele vem assim, gente, nesse plastiquinho. Eu vou estar parando de gravar para vocês, porque eu não consigo estar mexendo com uma mão, mas eu já volto. Eu tirei, gente, ó, da caixa, ó, e vem 50. Então, ele é todo veludo. Parece ser bem resistente. E aqui, ele é tem esse acabamento, e nessa pontinha aqui... Tem uma pontinha, não sei se vocês conseguem ver, que é uma bolinha. Ele é todo delicado, quis da cor bege, pra gente estar colocando no nosso guarda-roupa, na nossa casinha nova. Então, eu comprei 50 cabides pra gente estar usando no nosso novo lar e eu gostei demais. Esse foi o vídeo, gente. Foi um vídeo bem rapidinho, um vídeo de algumas atualizações das nossas compras que eu fiz lá na nossa casa nova. Logo mais vai estar tendo vídeo para vocês do tour. Eu espero que todos vocês venham ter gostado do vídeo de hoje. Convido a vocês a deixar o seu like aqui no canal, a se inscrever se não é inscrito. Um grande beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!